Cara, seguinte, o cara mais lindo da timeline aí, cabeção bem grande. Eu, no caso, né, o lindo, maravilhoso hackerzão aqui. Aqui o canal do nosso amigo bem estudo do Crazy, né, gente? Pra quem não sabe, o Crazyzão, no caso, tipo, ele foi viajar um tempo atrás. Galera, o que aconteceu, ó? Aniversário, né? A gente foi hackear ele, a gente hackeou ele aqui por um tempo indeterminado, porque, pra quem não sabe, gente, o Crazy, ele tá curtindo a vida dele, né, enquanto a gente tá gravando aqui, não é mesmo? Porque, gente, ó, pra quem não sabe, foi aniversário do Inê dia 26 ou 25, não lembro direito. Mano, os caras foram curtir, tá ligado? E nisso o Crazy deu a responsabilidade do canal pra criança, né? Do nosso amigo Lost. Lost, Lost, eu fui né? logo trocando a senha, né? Porque o canal agora é Então, meu. e ele trocou a senha. Nisso, rapaz, o que acontece? Os cara tá em viagem agora, os caras tá curtindo muito. Então, gente, quero com vocês. Infelizmente, nem parabéns ao Inê no chat, tá bom? Infelizmente, eu não Hashtag queria. parabéns, CinemaFu. Hashtag parabéns, Inê. Meu Deus, Inê Mafu, né? Então, tipo, comenta aí, né? E tipo assim, rapaz, os caras tá em viagem agora, a gente tá cuidando do canal do Crazy. Como o da outra rapaziada também, tipo, do Drank que tá cuidando. É o semanal dele, né? Que é tipo por semana, etc. Um por semana. E por aí vai. E tipo assim, rapaziada, ele vai voltar logo logo, tá bom? A gente não hackeou, tudo não é brincadeira, isso aqui é tudo um clickbait, né? Mentira, eu troquei a senha dele porque eu vou receber o dinheiro dele agora. Eu troquei de É, gente, a gente vai amigável. receber o dinheiro porque, mano, pra quem não sabe, o Crazy tira mais de Fica 7 melhor. milhões de reais por mês. Por isso que ele tá lá Aí. na mansão. Ele que bancou, viado. Ele Por chegou isso que aqui e ele falou: bancou, gente. Ele Por que isso que ele bancou. tá no Guarujas. Toma aqui o seu presente necessário. Contratei uma. Contratei é foda. Contrato é complicado. Aluguei, né, meu parceiro? Aluguei. Aluguei Alugou, amigo, uma alugou. mansão pra você passar seu aniversário. Mas não leve seu amigo Pablo. Aí. Nossa. Os caras me convidou, mano. Tô Mentira, convidou não. O Pablo só tá falando assim mesmo porque ele não quer ficar excluído. Me convidaram também, só que eu não Quem pude. chamou esse Brinks mesmo? Opa, calma aí, Baiane de Mauá. Você mora bem noite, São Paulo. Fit Brinks, o vídeo, tá, galera? Eu. Enfim, gente. Ó, amarelo, ó, amarelo. Eu tô brisando. Morto, mano. Ó, a gente já mata amarelo assim, ó. Nossa, quem gravou isso? Eu não. Ô, você tinha que ver o combo que eu dei nesse cara aqui. Mas enfim. Como é E é que eu ia ver? praticamente isso, gente. Lembrando, rapaziada, que é tudo uma brincadeira aí, o Crazy é amigo, entendeu? Eu gosto pra Eu caramba também dele, bem sou longe amigo de dele. mim. Né? E o Brinks aqui só por tá mesmo, rapaziada. Então, mano, Ah, lembrando eu tô também. querendo jogar o joguinho e eu gosto do Chris. Gente, deixa o likezão aí, comenta Verdade. também, tá bom? Comenta aí, hashtag parabéns pro Nenê, porque não, mano, Nenê é o cara que nos ajudou pra caramba. Agora falando também, rapaziada. Eu vou dar um parabéns aqui no vídeo, né? Porque, mano, o cara ajudou a gente Eita, pra PVP caramba. aqui. Né? Ele sempre nos mata no guerra, ele sempre atropela a gente nos guerras, mas, mano, ele é o Nenê, é o deus Nenê, então, enfim, é isso. Lógico, agora fala você porque eu cansei, mano. Entendeu? Mas, mano, ele simplesmente deixou o canal pra mim postar os vídeos do guerra dele e editar também, né? Porque, tipo, senão eu ia ficar sem vídeo no canal dele. E assim, né? Vocês curtem muito. Gente, eu tô na cama, tô na cama, tô na cama, tô na cama. Não sei por que eles gostam desse Crazy 1007, né? Mas fazer o quê, né, Pablo? Azul na cama, Ló. Tá com dois renders? Que azul mano? na cama, mano? Tá com dois renders. Com dois renders, oh, mano. O vermelho e amarelo. Mano, eu tô com shader só pra falar, tá? Ufa. A máquina tá rodando? Boa. Ô, o cara me combou aqui, aí na ponte, na ponte, amarelo. A máquina tá rodando, Big Brother, Big Brother. Meu Deus. Toma. Lojizão chegando pra amassar. Pablo, você é muito ruim. Opa, matei, Brinks. Ah, tá. Matou? Não, sou muito ruim! Ô, tô na ilha aí, mano! Ele não matou a Amarela ainda, não, ele é muito ruim, velho. Gente, não, renasce. Aí, gente, rapidinho. Ai, tá dois azul! Dois azul chegando nas costas do Matei, Pablo. matei, toma, matei, toma. Matei, matei. Morri. Matou? Caramba! Matei um. Boa, gente! Boa, brincola. A maçã, mas eu tô aqui, né, meu parceiro? Parte, vamos lá. Ó, gente, pra quem não sabe, o Badger tá no jeito do seguinte. Calma aí, mano. Entendi. Da hora, gente, né? Bad War, são do seguinte modo: tem tipo quatro ilhas. Ali, azul! Quebrou. Tchau, tchau. Quebrou não? Não quebrou? Gente, não quebrou? Boa. O Badger tá no quê, gente? Tem quatro times. Nesse quatro times tem um amarelo, um vermelho e um azul. Nisso, a gente tem que proteger essa cama aqui, gente, pra não quebrar, tá ligado? Se cada cama quebra, a gente despawna e não renasce mais. Mas caso, tipo, a gente morra com a cama no spawn ainda, a gente tem uma pequena chance. Pequena não, a gente tem a chance de renascer normal, entendeu? É praticamente isso. Agora a gente tá rushando aqui pro azul barra Para vermelho. Para de narrar bem. A sua jogada, mano. Beleza? Valeu. Obrigado. Nossa, matei tá vindo o azul. Aqui o amarelo. Gente, eu matei os azul, gente. Por favor, né, mano? Não morre pra você, não, mano. Bora fazer o seguinte. Vai dois Fala. E fica um. Qual é o melhor que é do PVP aqui? O melhor? O Paulo. Então, bora eu e tu, Brinks, lá na cama do... E o Pablo, oi, oi, tá oi. Na... Oi, mano. Gente, pra quem não sabe, eu tenho muitos times dos meus amigos, né? O vermelho, bom, vermelho. Vermelho tá aqui na ponte. O azul também. Gente, eu tô aqui, Pulou. Tá mec, me out, eu tô aqui, tá mec. Gente, por que todo mundo focando na gente, véi? Não sei, velho, porque eu tô verde. Até YouTube. É porque a gente youtuber e tá no canal do Crazy. Então. O amarelo tá lá na casa do Cass. Tá. Aí, o amarelo aí. Aqui. Meu Deus! Eu sou muito ruim, parceiro. Vai.
Nossa, o azul também, mano. Tá na minha resposta. Nossa, vem cá. Tá, gente. O amarelo vai tacar 30, tá? O vermelho tem 30 aqui, velho. Vai tacar 30, bota a bola de fogo, sei lá. Matei o vermelho. Dois, eu posso. Já era, já era. Nossa. Não adiantou nada, cara. Não caiu. Sai daí, gente. Dois a mais. Aqui. Pulou. Matei. Boa. Calma, gente, calma. Eu tô amassando isso aqui. Gente, eu vou subir daí. Não, amarelo, que tava aqui. Ah, matei, pulou. Vou pular. Não. Bora. Aí, pulou. Dá pra cá, cara, mas... Calma, deixa que eu vou atrás dele. Alguém vai indo. Ainda bem que é o Pablo que tá gravando. Ele matou. Ele matou também. Vai longe. Vai longe. Não, relaxa, tá bom. Vamos. Já volto, Loche. Me tela, Loche. Meu Deus, meu Pablo! Vem pra cá. Ah, morri, mano. Tá, me tela, Loche. Beleza? Fala aí sobre o Crazy 1007, porque ele é ruim. 1007? Gente, o Crazy, ele é bem noobzinho, tá ligado? Porque, bom, pra quem não sabe, o amarelo tá vindo aqui de bagulho, beleza. Negócio. Calma aí, rapidão. Oxi, ué? Ah, voltou, Lochezão. Oxi, nós estamos aonde, tá ligado? Não, é porque a gente é hack, né? Party games. Nossa, como é esse jogo? Nossa, mano, eu vou perder de primeira, velho. Meu Deus. Aê, Pablão, aí me queimar assim mesmo, maninho. O que que acontece, rapaziada? Pra quem não sabe... Fala, mano, bora falar. Pra quem não e sabe... E o Pablo, ele... Não, pra quem não sabe... O Pablo é meu... Gente, vamos lá, vamos começar. Bom, a gente gosta de se queimar, então, mano, gente, ô Brinks, fala daquela menina chamada Vi pra gente, né, já que, tipo, você... Eita! Então, Brinks, corta a lógica. Ô, não fala o nome assim, não, fala. Você já tá daquela suporte chamada Morgana, ganhei. E aquela Morgana, assim, que você ficou apaixonadinho, que você gostou, eu não, mano. Que você se apegou, que é pro Ceará! Fala aí, pô. Mas, cara, não sei de nada, não, mano. Sabe de nada? Não, fala aí, maninho. Você não sabe. Não sei de nada, não. Porque se eu começar a falar aqui, sabe o que go? Não tem nada pra falar porque, bom... Não tenho nada. Eu não pego ninguém, mano. E aquela loirinha lá, da Alphaville. Ai! Até caindo para o... Ei, caindo para o... Mano, meu... Eu não funciono, meu espaço, cara. Não funciona. Tá bom, eu acho. Ei, cadê ela? Que loirinha, não tem... Ué, fiquei sabendo que vocês estão o quê? 7 meses junto? Não vai e vem, danado. E aí, Pablão, fala aí daquela lá. Daquela lá, tá ligado? Se quiser, aí brinca. Daquela lá que gente, dele, é mentira, né? Dele, rapaz. Não pega ninguém. Mentira! Tá ligado? Mano, não pega ninguém, eu não pego eu, não. Uf, ainda bem, tá vendo? Ainda nossa, bem quem quiser sair do vídeo pode sair, porque, mano, eu sou muito. Ô, Loche, e você, Loche? Porque eu tô ligado que ele mandou de assunto, né, mano? E aí, Loche, você? Que eu? Sobre você, Loche. É, sim. Okay, não, mano, vamos focar na final, galera. Vai. Não, brinca. Tira aí, Pablo, tira ela. Ai. Vamos focar na final. Vai, foca também aí, Loche. Aqui. Bora, foca esse cara aí. Boa. Toma, que é a mina, boa. Que é a mina. Toma. Calma. Boa, gente, já tá nós três agora, vamos. Bora no Brinks agora. Bora no Brinks. Infelizmente você ficou muito... Aqui, tá falando mas... muito, hein, Brinks? Não é você, né? Não, esses caras! E aí, Loche? E aí, Pablo? Quem é o melhor hacker, hein, Loche? Eu que tô vamos no ver, comando, então. Eu que tenho agora. Vamos ver então, Loche. Bora fazer uma aposta? Se você ganhar de mim, eu boto a senha do Crazy no final do vídeo. Será que você bota mesmo? Mano, você é louco? Bota, a senha é muito easy, tá ligado? Meu Deus! Coloca aí porque o pai amassa no minigame, Zulai. Eu sou o melhor hacker, eu acho. Nossa, não, esse aqui é o minigame do Brinks. Por quê? Vou morrer aqui, mano! Olha o minigame do Brinks, aqui se cair esmaga, fio. Meu Deus! Que legal ficar falando essas coisas, então. Ah, mas você é bonitão, Brinks. É legal. Ah, obrigado, você também é bonito, mano. Fora das câmeras. Né? Você é bonito no Minecraft. E eu. Nossa, Lost, tem e um eu. Seu quê, velho? Se fosse um campeonato de feiura, eu não ia entrar como pro player, mano. Ô, caí, eu pensei que não só. Não, cara. É o que? Imagine, mano. Não, cara. Ô, Lost, só espero que tu melhor hack aqui, porque, mano. Eu entendi.
Ô, Loja, vendo que você é um hacker ruim, mano. Hacker velho, mano, mano. Foi bem melhor, Lochizão. Morri, safado. Nossa, muito bom. Pega o pai aqui, maravilha. Ó. Só como? No strafe, no strafe. Ô, só você é mina só, velho, vai. Boa! Ganhou! Boa! Que isso, velho. Ô, esse aqui é muito bom. Oi, isso é chatinho, mano. Muito... Nossa, eu não tenho nenhum. Esse minigame aqui eu lembrava. Lembra, Brinks? Uhum. Quando eu e você... Boas recordações. Boas recordações aqui. Pra quem não sabe, galera, eu sou muito fã. É do Co-op. Pô, mano. Do Zop. É verdade, não mente, não mente. Maninho. Já falei, tipo, com o Inê aqui. Bom. Opa, calma aí, galera. Bora. Oi, fala aí, Lostão. O que você quer falar? Você quer me explanar, Lostão? Você é fã do Edu. A galera já sabe que eu sou fã do Edu. Eu também sou muito fã. É sim, muito, muito fãzinho. Mentira, menino! É primeiro porque eu sou muito mano, bom, velho. Nossa, a galera deve estar com muita raiva de mim que eu sou muito... Esse aqui é muito bom, esse aqui é coordenação motora. Pô, isso é muito chato, mano. Ai, isso aqui é bom, é não. Gente, eu tô em primeiro com 11 pontos. É, Lost. Você vai finalizar seu vídeo com o melhor hacker, porque, mano, eu vi que você realmente não é um hacker bom. Mano, nossa, já começou? Sim. Vem aqui, tem que... Nossa, Nossa, eu tô ratando tudo aqui, rapaziada. Ué, vocês vão ficar calados, é? Calma aí, mano, esse jogo é concentração, né? É concentração, mas isso aqui é concentração. Calma aí, Lostão. Mas, Lost, fala sobre você, Lost. Tipo, a gente tem meninas pra falar. Você, eu já não sei. Então, rapaziada, já tá aqui na última partida, né? Como tu sabe. Gente, é vou contar, gente. Temos que dizer que o Lost saiu. E, tipo, o Lost é bem feinho, né, gente? Não, não, não. Nossa, minha foto aparecendo aí na tela, entrei. Coloca um bu, aproveita pra rodar. Ah, tá bom. Enfim, gente, pra quem não sabe, o Lost saiu assim. E tipo, ainda ele viu que a galera mina, só assistiu galera. Até os 8 minutos. Nisso que ele viu, galera, nisso que ele foi essa mina. Ele chegou na calma, mano. Eu vou pedir um peixe pro Mr. Beast, porque eu me apaixonei pela mina. Eu quero ah, uma. Ah, nem fuder! Calma. Ganhei primeiro. Ganhei! Mr. Beast é meu parceiro, cara. Pô, você é abençoado, hein, mano. E aí, Lost? Ô, Brinks, aí você terminou no mesmo tempo, tá ligado, né? Nossa, mano. Nossa, atrapalha demais, velho. Esses perdas, ainda bem que eu tropecei boi. Nossa, isso aqui é muito chato, mano. Olha, eu tô em cima. É o jogo do Lost. Esse cara. Ah, nem. E aí, Lost? Isso aqui é bom, Lost. Isso aqui é o Edu bosta. Comer. É, só comer, então. Quem que é Edu? Edu? Quem que é esse cara? É um amigo nosso. Brinks? Amigo. Oxe, quem que é esse cara aí? É o Lost, metendo louco. E aí, Lost, ah, pode comer. Silence, Lost. Lost, você ganhar, Lost. Só sobrou nós três praticamente na final. É? Uhum, só tem mais um cara. Eu tô com mais... alguns pontinhos atrás desse carinha aí. É, então, você tem que ganhar esse aqui, no caso. Tem que ganhar esse aqui, mano. Mas é impossível ganhar comigo. Eu sou bem pegador, etc. Ah lá. Meu Deus. Pegador de quê? De... Ar. Ar. Ar-condicionado. Não entendi, eu não entendi. Não entendi, não entendi. Não entendi, não entendeu, né? Ô, Lodge, quer que eu repita? Repita. Eu quero, Lodge. Então. Ah, eu tô na mente. Vamos, drop. Primeiro lugar de novo, ganhei. Tipo, esse aqui para game já é meu já, mano. Posso parar de jogar. Meu louco, já ganhou já, mano. Esse aqui eu já ganhei já, rapaziada. Eu tô com 17 pontos. Esse aqui você podia parar de zoar, né, mano? Eu vou burlar esse game agora. Não tem como você galera... travar o Minecraft. Também que a galera só assiste. Tá vai não. Tragédia. Oxe, como é isso? É um TNT run, praticamente, mano. Tem que... É como se fosse um TNT run. E bom, rapaziadinha, que tá assistindo aqui. Passa lá no meu canal, Lojizão. Passa lá no canal do Pablo e do Brinks. Do Brinks não precisa tanto, não, né? Porque as 48 é, não, do Brinks não, né? Precisa sim, mano. Passa lá no meu canal, porque eu tô... Pronto. Eu tô sorteando também uma conta de Bloodsport. Ah, eu tô travado aí no jogo? Ou morri? Sim. Nossa. Ganhou o Brinks. Que miserável. Burlei, ganhei. Que jogo incrível. É isso, ganhei em primeiro lugar. É isso. Em segundinho, então, mano. Então, rapaziada, vocês... Oi. Cadê minha Kilos? Agora vamos finalizar o vídeo bonitinho. Vem aqui, não. Tem que voltar pro LoL pra ser um bagulho mais profissional. Bagulho meio clean, meio slow. Mais slow. Cadê e a retenção do Crazy nesse vídeo vai ser... É isso, Lost. Finalizei porque eu não tô conseguindo puxar, não.
Então, rapaziada, como vocês viram, ó, vou mudar o nome do canal daqui a 3 dias, então entrar o Lost, beleza? Lost e Pablo, beleza? Vai ser assim. Vai ser, Palost, pronto, é isso. Palost, você viu? É isso, mas não, gente, tô brincando aqui, pra quem não sabe, né, que o Pablo falou, que ele está viajando, né, que é aniversário do Inê. Mas, gente, tranquilo, bom, esse vídeo foi esse, velho, só pra ele não ficar... Esse vídeo foi esse, não, esse vídeo ficando por aqui, se você não gostado, rapaziada, se você gostou, gente, ó, deixa o likezão, se inscreva no canal, ativa sempre pra perder vídeo, porque tem vídeo todos os dias, tá, inclusive, mano. Comenta aí, feliz aniversário do Inê, e é isso, rapaziada. Tá passando o vídeo do... Agora vai ser do... Eu acho que vai ser do Crazy, e é isso. Falou.